Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos pessoal a mais um vídeo da nossa série. E hoje pessoal, vamos aqui para continuar que eu já tô cansado já. Eu quero terminar logo isso aqui para eu passar para minhas outras séries, porque já tô cansado. Então, vamos lá, né? Vou lá de novo, João. Vamos ver que você não fugiu da gente. Hahaha. Não se preocupe. Isso pode ser um pouco estranho para mim, mas ao menos mantenho minha palavra. Bem, estou de volta ao clube de literatura. Fui o último a chegar, então elas já estavam todas conversando. Vocês viram, né, galera? Obrigado por manter sua promessa. Espero que isso não esteja te sobrecarregando. Fazer você melhorar de cabeça na literatura quando você não está acostumado com isso. Ah, dá um tempo, como se ele merecesse uma folga. Você já teve que ser atrasado arrastado até aqui pela Mônica? Não sei se você planeja apenas vir aqui relaxar. Mas se não levar a sério, vai pagar por isso. Real ou fake? Aí, ó. Sai daqui, Zeca. Eu não consigo ler, galera. Natsuki não sabe se diz Mônica ou mangá. Real ou fake? Mangá e literatura. Não sei de nada. Rapidamente derrotada, Natsuki volta a se sentar. Sinto muito, João. Vamos no lugar antes de colocar o seu conforto em primeiro lugar, tudo bem? E olha para Natsuki com um olhar de decepção. De qualquer forma, agora que você está no clube, talvez você tenha interesse em pegar o livro para ler? Bem, seja como for, não posso simplesmente dizer não. Como você disse, estou nesse clube agora. Então acho que seria o certo fazer algo assim, se quer saber. Espera. Não foi isso que eu quis dizer. Pessoal, é que eu baixei... eu coloquei essa tradução aqui só pra ficar mais fácil de ler, né? Mas se não tivesse, eu também ia conseguir ler, que eu sei inglês, né? Mas tudo bem. Pessoal, tá meio torto. Se você não quiser, então esqueça o que eu disse. Ah, não é isso, eu quero tentar ser uma parte desse clube. Então, mesmo que eu não costume ler frequentemente, eu ficaria feliz de pegar um livro se você quiser que eu faça. Tem certeza? Eu sinto que... Bem, como vice-presidente, que eu devo ajudá-la a começar o que você talvez tá ouvindo. E o Irabi Sobrou se pega um livro. Eu não queria que você se sentisse excluído. Então eu escolhi um livro do qual achei que você pudesse gostar. É uma leitura rápida, então deve prender sua atenção. E que não costume ler. E nós poderíamos, você sabe, discutir sobre ele se você quiser. Isso é... Como essa garota está sendo tão fofa, mesmo que sem intenção. Ela até mesmo trouxe o livro do qual achou que gostaria, apesar de não ler muito. Eu também não leio muito não. Yuri, obrigado. Eu com certeza irei ler esse livro. Eu entusiasticamente pego o livro. Ufa. Bem, você pode ler no seu próprio ritmo. Não vejo a hora de ouvir sua opinião. Agora que todos estão aqui, eu esperava que a mãe terminasse algumas atividades programadas para o clube. Mas esse não parece ser o caso. Yuri já está com o rosto enterrado em um livro. Não consigo deixar de notar sua expressão intensa, como se ela estivesse esperando por esse momento. Enquanto isso, Natsuki está revirando o armário. Acho que esse é o armário aqui. Estou curioso para conversar um pouco mais com a Yuri. Mas ao mesmo tempo me sentiria mal por distrair sua leitura. Eu dou uma olhada na capa do livro dela. Parece ser o mesmo livro que ela me emprestou. Além disso, ela parece estar nas primeiras páginas. Ah, droga. Acho que ela notou que estou olhando para ela. Ela olha pra mim de novo e não só se corta por um momento. Real ou fake? Eu tenho que parar de falar isso. É culpa do Eric que me viciou a falar isso. Mas isso só faz ela esconder ainda mais o rosto no livro. Sinto muito. Eu estava só viajando. Eu sussurro isso, sentindo que a deixei desconfortável. Ah, tá tudo bem. Se eu tivesse focado, então provavelmente nem teria notado. Mas só estou lendo novamente um pouco desse livro. Então, esse é o livro que você me deu, né? Uhum. Eu queria ler novamente um pouco dele. Sem nenhum motivo em particular.
real ou fake? Só por curiosidade, por que você tem duas cópias do mesmo livro? Ah, bem, quando passei na livraria ontem. Ah, não foi isso que eu quis dizer. Quero dizer. Eu por acaso comprei dois deles. Ah, entendo. Tem algo muito óbvio que a Yuri não está me contando, mas eu decidi deixar pra lá. Eu com certeza vou começar a ler em breve. Fico feliz em ouvir isso. Quando ele começar a ficar interessante, você não vai conseguir parar de ler. É uma história muito envolvente e acessível. É mesmo? É mesmo, é? Sobre o que é a história, afinal de contas? Bem. Eu olho pra capa do livro. O livro é chamado Portrait of Markov. Portrait of Markov? Não, estranho. Há um símbolo de um olho ameaçador na capa. Basicamente é sobre esse campo religioso que foi transformado em uma prisão de experimentos humanos. É, as pessoas presas lá possuem essa característica que as transforma em máquinas assassinas sedentas. Nossa! Mas a instalação fica ainda pior e começa a fazer criação seletiva de pessoas. Portanto, estou mesmo colocando em. Ah, isso é meio que pode ser um spoiler. Mas de qualquer forma, eu gosto muito do livro, eu quero dizer. Não sobre essas coisas dos membros. Isso é meio sombrio, não? Yuri fez parecer que ia ser uma história legal. Então esse lado sombrio apareceu do nada? Ah, você não é fã desse tipo de coisa, João? Não é isso. Quero dizer, eu com certeza consigo desfrutar desse tipo de história. Então não se preocupe. Espero que sim. Pois é, eu tinha esquecido completamente que a Yuri gosta desse tipo de coisa. Ela é tão envergonhada e introvertida por fora, mas sua mente parece ser completamente diferente. É só que esse tipo de história é o tipo que desafia a olhar para a vida de uma estranha nova perspectiva. Quando coisas horríveis acontecem, não só porque alguém quer ser mal, mas porque o mundo está cheio de pessoas horríveis e somos todos imprestáveis. Nossa! Então de repente. Galera, tremeu tudo aqui na minha casa. Deve ter passado alguma coisa pesada aí na rua, então, no caminho. Eu estou falando demais, não é? De novo, não. Sinto muito. Ei, não se desculpe. Eu não perdi o interesse. Bem, acho que está tudo bem, tá? Mas sinto que tenho que te dizer sobre esse meu problema. Quando deixo as coisas como livros ou textos ocuparem minha mente, todo meu corpo fica incrivelmente não sei o quê. Eu meio que esqueço de prestar atenção nas outras pessoas. Então perdoe se eu acabar dizendo algo estranho. E por favor, pare de começar a falar muito. Me pare se eu começar a falar muito. Ok. Bem. Não acho que você precise se preocupar. Isso só quer dizer que você é apaixonado por leitura. O mínimo que posso fazer é escutar. É, fazer o quê, né? Afinal de contas, é um clube de literatura. Isso é. Bem, isso é verdade. Na verdade, seria melhor se eu começar a ler o livro, não é mesmo? Que susto da molesta! Mano! Deixa eu salvar aqui antes que eu seja desconectado, né? Se sim, quero dizer, você não precisa mais. Hahaha, o que você está dizendo? Deixa eu só pegar o livro. Rapidamente pego o livro que havia colocado na minha mochila. Certo, sem problema. Se eu me sentar aqui, não é? Eu me sento na cadeira ao lado dela. Ah, claro. Tem certeza? Você parece um pouco apreensiva. Eu? Sinto muito. Não é que eu não queira. É só que não estou meio muito acostumado. Quer dizer, eu lendo na companhia de alguém. Entendo. Bem, me avise se eu acabar distraindo. Isso é certo. O livro começa a ler o prólogo. Eu logo entendo que é ele que dizia sobre ler em companhia. É como se eu pudesse te entender sobre meus olhos e companhia. Real ou fake? Não é algo particularmente ruim. Talvez um pouco desafio, mas o sentimento é pouco reconfortante. Vejo Yuri pelo canto do meu olho. Percebo que ela não está olhando para o livro dela. E dou uma olhada. Parece que ela está lendo o meu livro em vez disso. Sinto muito. Eu só estava banhando na sua. Sensa. Banhando na sua sensação?
Depois eu vou ouvir o vídeo pra ver o que essas frases aqui tá me cortando. Yuri, você se desculpa bastante, né? Eu faço isso? Eu não tinha intenção. Real fake. Sinto muito. Quero dizer. Haha. Aqui, assim deve ficar melhor, certo? Eu empurro minha mesa até estar encostado com a da Yuri. Então, seguro meu livro entre as duas. Ah, acho que sim. Yuri timidamente fecha seu livro. Após nos inclinarmos um pouco, nossos ombros quase se tocam. Parece que meu braço esquerdo está no caminho. Então, em vez disso, eu uso minha mão direita para segurar o livro aberto. Ah, acho que assim ficou um pouco difícil de virar a página. Aqui. Eia, de novo, não tem problema. Yuri levanta o seu braço esquerdo e segura o lado esquerdo do livro, entre o polegar e o indicador. Olha a mãozinha do cara aqui, ó. Isso daqui é do professor, né? Aquela aqui é do professor. Ah, faço o mesmo com meu braço direito, no lado direito do livro. Dessa forma eu viro a página e a Yuri desliza para baixo de seu polegar após virar para o lado dela. Mas segurando o livro dessa forma, ficamos mais grudados do que antes. Na verdade, isso está meio que me distraindo. Deixa eu olhar aqui em volta da sala para ver se tem algum segredo. Não tem nada. Na verdade, está meio que me distraindo. É, já li. É como se eu pudesse sentir o calor do rosto. E consigo ver ela pelo canto dos meus olhos. Nossa! Que detalhe! Está pronto? Hã? Para virar a página? Ah, sinto muito. Acho que me distraí pelo segundo. Acho não, você tem certeza. Seu jeito. Eu olho para o rosto da Yu normalmente nossos olhos se encontram. Real ou fake? Não sei como vou conseguir acompanhá-la. Ah, está tudo bem. Você não está acostumado a ler, não é mesmo? Não me importo em ser paciente se você demora um pouco. Mas provavelmente é o mínimo que posso fazer. Já que você é tão paciente comigo? Sim. Entretanto, chegou um mosquito aqui para jogar comigo. Obrigado. Continuamos lendo. É, essas linhas aqui, essa letra bem podre aqui não dá nem para ler. Yuri não me pergunta mais se estou pronto para virar a página. Em vez disso, eu presumo que ela terminou de ler antes de mim, então vira a página por conta própria. Continuamos o primeiro capítulo em silêncio. Mesmo assim, virar cada página quase parece um momento mínimo. Real ou fake? Meu polegar gentilmente soltando a página, deixando-a flutuar até o lado dela, onde ela pega sobre seu próprio polegar. Ei! Isso pode ser meio bobo, mas a personagem principal meio que lembra um pouco de você. Hã? Eu não me identifico em nada com essa personagem. Com certeza não. Real ou fake? É, eu não posso falar isso porque também nessas letras bem podres, se desse pra ler. Sério? Eu só estava pensando em como que ela questiona tudo que acaba falando. Ah, é disso que você estava falando. Sinto muito. Achei que você estava falando sobre outra coisa a respeito dela. Outra coisa? Esqueça. Ainda nem chegamos tão longe. Então não sei por que pensei nisso. Haha. Oi, você está se sentindo bem? Eu acho não, é que esse sorriso maluco aí. Hã? Yuri tem estado um pouco quieto desde que começamos a ler. Real ou fake? Não, aí é real, né? Podemos fazer o quê? Pode descansar se estiver se sentindo mal. Sua respiração está um pouco em respiração? Coloca a mão no bagulho como se estivesse sentindo as batidas do seu coração. É, tem que falar bagulho. Eu nem mesmo notei. De qualquer forma, estou bem. Tá não, hein? Só preciso de um pouco de água. Tudo bem, não se esforce muito. Ok, vai lá buscar sua água, lá. Eu se levanto e praticamente corre para fora da sala de água. Mas o que foi que acabou de acontecer? João? Aconteceu algo? Hã? Não faço ideia. A água estava agindo um pouco estranha, eu acho. Então você não sabe de você não sabe nada. Sinto muito, mas não sei nada. Ela está preocupada com ela? Ah, não. Na verdade, não. Eu estava me certificando que você não tinha feito nada para ela. O que eu ia fazer de errado para ela, hein? Não, nada. Haha, não se preocupe, querido, de você, bobão. Bem podre. Yuri faz isso às vezes, então não precisa se preocupar. Real feito. Tudo bem, se você disse. De qualquer forma, por que não começamos a compartilhar nossos poemas? Hã?
Não devemos esperar pela Yuri? Bem, ela pode demorar um pouco, então acho melhor começarmos sem ela. Sem problemas? Sim, só estava perguntando. Eu me levanto, faço uma nota mental de onde parei o livro, então coloco o de volta na minha mochila. Ok, o que, que eu vou compartilhar primeiro? Vai com você, vai. Já que você fica falando aí que eu não passo tempo com você, deveria começar com a mãe. Ontem ela parecia tão ansiosa para ler meu poema e quero que ela saiba que estamos forçando. Vai, vem pra cá, lá. Oi. Você tá se divertindo? Ah, sim. Bem podre. Bom, estou feliz de ouvir isso. A propósito, já que você é novo aqui, se tiver qualquer sugestão para o clube, como novas atividades ou coisas que poderíamos melhorar, estou sempre aberto a conselhos. Não tenha medo de falar, tudo bem? Certo, não vamos esquecer disso. É algo que vou ter medo de falar. Vou ficar bem melhor apenas seguindo o ritmo, até eu estar mais à vontade. De qualquer forma, quer compartilhar seu poema comigo? É meio embaraçoso, mas acho que não tenho escolha. Ha, ha, ha. Não se preocupe, velho João. Estamos todos um pouco envergonhados hoje, sabe? Mas é esse tipo de barreira que todos nós devemos aprender a ultrapassar logo. Sim, isso é verdade. Eu entrego meu poema pra mim. Uhum. Ótimo trabalho. Eu fiquei o tempo todo falando oh, em minha cabeça enquanto lia. É realmente metafórico. Eu não sei porquê, mas não esperava que você fosse tentar algo tão profundo. Eu nem sei o que, que eu escrevi. Será que foi aquilo lá que eu tinha colocado lá no bichinho lá? Que eu tinha que escolher as palavras? Se for aquilo, o poema deve ter ficado um lixo. Acho que te subestimei. É mais fácil pra mim manter a expectativa de todos baixa. Dessa forma, sempre impressiono quando me esforço. Me esforço, as ideias do cara. Esforço. Haha, isso não é justo. Bem, acho que funcionou. Você sabe que eu gosto desse tipo de escrita, certo? Uma escrita que é cheia de figuras retóricas e simbolismo. Às vezes sinto que a minha é completamente separada da realidade. Não digo isso de uma forma ruim, mas às vezes tenho a impressão que ela desistiu completamente das pessoas. Ela passa tanto tempo em sua própria cabeça que é provavelmente um lugar muito mais interessante para ela. Mas é por isso que ela fica tão feliz quando você a trata com tanto carinho. Não acho que ela esteja acostumada com isso. Ela sem dúvida deve estar sedenta por uma relação social. Então não a culpe por exagerar um pouco. Real ou fake? Como aconteceu mais cedo? O que aconteceu mais cedo? Acho que ela fica muito alarmada. Acaba querendo tempo sozinha. De repente a porta se abre. Yuri! Estou de volta. Perdi algo? Na verdade não. Bem, nós já começamos a compartilhar nossos poemas. Hã? Mas já? Sinto muito por me atrasar. Não precisa se desculpar. Ainda temos muito tempo. Então estou feliz que você demorou o tempo que fosse preciso. Certo. Obrigado. Obrigada, né? Acho que devo pegar meu poema agora. De qualquer forma, quer ler meu poema agora? Não se preocupe, não sou muito boa. Você parece bem confiante para alguém que afirma não ser muito boa. Bem, isso é porque eu tenho que parecer confiante. Isso não quer dizer que eu sempre me sinto desse jeito, sabe? Entendo. Bem, vamos ler o poema então. Buraco na parede. Mas ele não estava olhando para mim. Confusa, eu freneticamente olhei ao meu redor, mas meus olhos queimados não mais podiam ver as coisas. Há outros nesse quarto? Eles estão falando? Ou eles são simplesmente poemas em folhas planas? O som do frenético rabiscar pregando peças em meus ouvidos? O quarto começa a se dobrar, se fechando sobre mim. O ar que respiro se dissipa antes que chegue aos meus pulmões. Entra em pânico. Deve ter uma saída. Está bem ali. Engolindo meus lendos, brando minha caneta. Nossa. Então, o que você acha? Que pensamento, hein? Ele é estruturado de forma bem. Livre, se é assim que se chama. Sinto muito. Eu realmente não sou a pessoa certa para se pedir uma opinião. Ahá, está tudo bem. Sim, esse tipo de estilo ficou bem popular hoje em dia. Ou seja, muitos poemas têm colocado ênfase no time, ou no time, não lembro como é que se pronuncia isso daí, acho que é time, entre palavras e linhas. Quando lido em voz alta pode ser realmente tenso. Qual foi a inspiração para estar desse poema? Ah, bem, não tenho certeza
Sem saber como explicar, acho que se pode dizer que tive uma espécie de epifania recentemente. Deixa eu ver. Ela tem influenciado pouco os meus poemas. Uma epifania? Sim, algo desse tipo. Estou um pouco nervosa em falar sobre coisas profundas como essa, pois pode deixar uma impressão ruim. Talvez após todos se conhecerem melhor. É, pessoal, eu vou deixando o vídeo por aqui. Pessoal, vocês viram isso, né, pessoal? Pessoal, esse jogo tá de hack, pessoal. Eu tô falando, esse jogo tá de hack. Quem que mandou mensagem? Ah, o Eric. Oi, Eric. Oi, João. Oi, bom dia. É, eu tô falando bom dia porque eu ainda não almocei, né? Boa tarde. Ok, você já almoçou? Não. Ah, Eric, mas é que se falar boa tarde depois que a gente almoça, Zé. Então eu tava gravando o clube de literatura, mas eu já vou finalizar o vídeo. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Já a gente continua mais, pessoal. E o Roblox também voltou, eu esqueci de avisar. Mas na verdade você já deve ter sabido, já faz tempo que voltou ontem. Então é isso. Se tiverem gostado, deixe seus likes, se inscreva no canal pra mais vídeos. E esse é o próximo vídeo. Tchau. Dá tchau, Eric. Tchau, galera. Foi mal ter participado muito. Tchau.